Sim. Eu vou dar buraquinho. Eita pegada, meu amigo. Olha aqui a pegada da burada de lado, olha. Que coisa mais linda, olha. Hoje é dia 26, viu? Só tu homem, rapaz. Eita pegadazinha do taburá, viu? Mais bonito é isso aqui, viu, galera? Hoje é dia 26 de dezembro. Eita, não vai dar outra. Hoje é dia 26 de dezembro de 2021, viu? Pegadinha da taburá aí de lado, no canto difícil. Graças a Deus. Primeiro que bate, primeiro que fica. Esse é o da taburá, viu? Aqui vai pra... Eita, bicho reato. Pastora, meu dedo, mano. De 26 de dezembro, eu acho, se não me engano, né? Vai pra máquina para. Pra Vinícius, pra Dé do Camaro. Pra Rogério, pra Eros. Vai pra Tuiuca, né? Enfim, vai pra galera do Campinha. Meu amigo Kezinho, né? Meu amigo Adonias. Meu amigo Adriano. Meu amigo Carlinho. Márcio. Meu amigo. Meu amigo Seu Hélio, né? Das Gaiolas. Meu amigo Marquinhos de Sumé. Butil, né? Nival. Antes Dodora. Miúdo, né? A galera também, amigos da campeada, né? Marcão. Genesi. Zabumbeiro. Rodrigão. Uel. Danilo. Buiú, né? Meu amigo Buiú também. Drey. Aloysio, que agora é dono do cangaceiro, né? Enfim, a todos do grupo, galera. Quero agradecer a Deus aí também, né? Pela oportunidade aí. Meu amigo Samuel, né? De Santa Maria da Boa Vista. Cício, Pô, Carlinho dos Zeus, Lindomar, Valteri. Enfim, a todos. Me desculpa aí quem esqueci, viu? Primeiro que bate, primeiro que fica no daburá, viu? E no canto difícil. No rodapé aqui, ó. Tá bom, né? Valeu, galera. Bicho deu trabalho, mas bateu.